Nação Azul e Branca, hoje fomos surpreendidos por fotos e pelas redes sociais que o agora nosso ex-levantador de toadas assinou o contrato com o um Boi Contrário. Tentei conversar com o Davi, até porque sou muito respeitoso com as pessoas e queria ouvir dele. Entretanto, ele não teve a consideração de atender aos meus inúmeros telefonemas. Conversei então com o Marquinho, seu irmão e procurador que informou que amanhã ele fará um comunicado Anunciando que está fora do caprichoso. Pela relação cordial que tinha com o ex-levantador, esperava pelo menos uma ligação informando sobre o ocorrido, o que infelizmente não aconteceu. A vida segue, o caprichoso continua firme com os seus objetivos, seus projetos. Não faremos leilão sob nenhuma hipótese. Só fica no caprichoso quem ama esse boi e que acredita que nosso projeto. É um projeto vencedor. O Caprichoso é maior que presidente, que qualquer um item ou diretor. O Caprichoso é muito maior. O nosso planejamento não nos faz refém de itens e em breve anunciaremos um novo ou uma nova levantadora de toadas. Agora, meus amigos, uma coisa eu asseguro a todos vocês. O novo levantador será campeão, junto com os 20 itens... Porque a nossa estrela maior é o touro negro. Esse sim é o motivo de todo o nosso sacrifício. Nação azul e branca, fique tranquila, que quem assumir o item 2 será muito bem-vindo e eu tenho certeza que muito bem recebido por todos nós. E será dedicado ao item para fazer com que nossa apresentação na arena seja impecável e, se Deus quiser, campeão.